hoje eu vim fazer um vídeo tag. É uma tag nova que tá rolando no YouTube que chama 15 coisas estranhas que vocês não sabem sobre mim. Eu assisti o vídeo da Fafela, eu assisti o vídeo da Roana e eu achei muito, muito, muito divertido. Então eu vim fazer também o meu vídeo pra vocês. Porque eu acho que tag é super legal, super divertido, porque são coisas que normalmente a gente não fala num vídeo de maquiagem ou num vídeo de cabelo. Então eu vim responder pra vocês. São 15 perguntas, né, como o nome já diz. E eu anotei aqui no celular pra não esquecer. Então eu vou começar. A primeira pergunta é: qual apelido que só sua família te chama? O apelido que só minha família me chamava, agora todo mundo me chama, é G, né? Meu nome é Jéssica. Só que a minha mãe... São dois motivos. A minha mãe nunca gostou de me chamar de Gé. Eu não sei por que exatamente. Ela não gostava, porque ela achava meio normal. E os meus avós, aliás, meu pai também, eles são chilenos. Então no Chile não tem esse acento agudo, assim, de Jéssica. Então meu avô sempre me chamava de Jéssica. Era tipo assim, Jéssica, Jéssica. E aí acabou que ficou G, G, G. E aí todo mundo agora me conhece como G, porque eu trouxe esse apelido meu para todo mundo. Então quando alguém me chama de Jéssica, eu acho até estranho, sabe? Porque parece que eu fiz alguma coisa errada, que alguém que tá brigando comigo. Então normalmente eu peço para as pessoas, olha, me chama de G, que tipo, é mais normal. Então esse é o apelido que só minha família me chamava, mas agora todas vocês me chamam assim. 2. Qual hábito estranho que você tem? Olha, eu tenho alguns hábitos estranhos, mas eu acho que o hábito mais estranho que eu tenho é... eu como carne crua. Mas assim, não é tipo eu pego um bife enorme e como. Quando eu tô temperando carne, quando eu vou fazer tipo um bife, alguma coisa, eu pego um pedacinho e como. E meu marido acha isso cúmulo, ele acha nojento, ele fala, ah, você tá comendo essa carne? Mas eu gosto de sentir o tempero da carne na carne crua, então eu não acho que é um hábito que eu tenho. Até já briguei com ele, falei, mas o que que tem? Carpaccio é carne crua, todo mundo come. Por que que eu não posso comer um pedacinho dessa carne pra saber se tá gostosa ou não? Mas eu sempre pego na hora que eu vou temperar um pedacinho e como. É um hábito estranho que eu tenho. 3. Você tem alguma fobia estranha? Tenho. Eu acho que a minha fobia estranha é que eu tenho medo de pássaros. Na verdade, eu tenho medo de qualquer bicho que voe, sabe? Assim, que... inseto e tudo. Que tenha esse... Na verdade, eles têm uma coisa a mais que você não tem. Se você sai correndo, óbvio que eles vão sair voando atrás de você e eles vão vencer essa corrida, porque eles voam bem mais rápido do que a gente corre. Então eu não gosto, eu tenho medo de animais que têm essa vantagem, sabe? De você não poder sair correndo deles. Então eu não gosto muito de animais que voam no geral, assim, mas eu acho que eu tenho mais fobia de pássaro do que de inseto, porque insetos normalmente são menores e pássaros são enormes, então eu tenho uma fobia estranha e é os pássaros. 4. Qual música você canta em voz alta? Todas. Todas que eu escuto, todas que eu decoro, todas que eu sei. Às vezes eu tô em casa, assim, eu acordo com uma música super antiga na cabeça. Esses dias aconteceu, aliás, vem acontecendo de eu acordar cantando Raça Negra. Tipo, umas músicas muito antigas. E eu colocar no YouTube pra ouvir a música, porque eu fico com saudade de cantar. Mas eu acho que a última música, assim, que eu tô cantando de 5 em 5 minutos, quando eu posso estar parada, que eu começo a cantar, é da Anitta, que é Show das Poderosas. Eu fico o dia inteiro, prepara que agora é hora. Eu acho que essa é a última música, assim, que eu tenho cantado muito. Mas todas eu canto. 5. Qual mania dos outros que mais te irrita? Olha, eu acho que é unânime. Eu vou concordar com a Fafela e vou concordar com a Roana. Eu não gosto que me cutuquem. Sabe, gente, que fica falando com você e você tá do lado da pessoa. A pessoa não precisa te chamar tanto assim. Eu olho pra pessoa e falo, que? Tipo, querendo socar, sabe? Eu odeio que me cutuquem, odeio que me cutuquem. Sei lá, eu acho estranho. E também não gosto de gente que pergunta as coisas pra você e, tipo, vira e esquece o que tá falando, sabe? Minha mãe tem dessas. Ela fala, ah, e aí, como é que você foi? Como é que você fez? Aí eu começo a contar, ela começa a ouvir alguma coisa mais interessante que outras pessoas estão falando e, tipo, esquece o que eu tô falando e começa a falar com as outras pessoas. Isso também me irrita. Mãe, recado pra você, isso me irrita. 6. Quando você tá nervosa, qual hábito você pratica? Eu não tenho nenhum hábito que eu pratique, assim, só quando eu tô nervosa, mas eu acho que quando eu tô nervosa eu choro bastante, assim, eu fico desesperada, tipo, eu fico nervosa, começo a chorar e começo a brigar com as pessoas que estão do meu lado, não quero saber de nada, sabe? Às vezes a pessoa tá do meu lado e mesmo querendo ajudar eu fico nervosa, começo a brigar com a pessoa, então eu choro, fico chata, me deixa quando eu estiver nervosa, não fica perto que pode sobrar pra você. 7. Qual lado da cama você dorme? Eu não tenho um lado certo, mas eu não gosto de dormir do lado da porta. Assim, às vezes a gente vai viajar, a gente tá no hotel, na casa de alguém, eu não gosto de dormir do lado da porta. Eu sempre durmo do lado oposto da porta. Aqui em casa é o lado direito da cama, que fica do lado da janela, porque a porta e a janela, assim, ficam cada uma em uma parede. Então eu durmo pro lado direito, que é o lado da janela. Mas
Não tem muito a ver com o lado da cama, tem mais a ver com aonde tá a porta. Eu gosto de dormir, sabe, longe da porta. Então, é sempre o lado da janela, o lado. Outro lado, não o lado da porta. 8. Qual o nome do seu primeiro urso de pelúcia? Eu lembro. Na verdade, não era um urso, era um cachorrinho. Chamava Pupil. Eu tinha. Ele era um cachorrinho de pano. E eu adorava dormir com ele. Só que aí minha prima nasceu. E minha prima era bem chatinha, sabe? Ela não brincava com ninguém, ela não gostava de ir no colo de ninguém. E ela agarrou um amor naquele Pupil. E, tipo, ela roubou o Pupil de mim. Minha mãe me obrigou a dar o Pupil pra ela. E hoje ela tem mais de 20 anos e ela ainda tem o Pupil. O Pupil tá, tipo, sem olho, sabe? Sem pele. O tecidinho, assim, tá até branco, assim, de tão velho que ele tá. E ela tem o Pupil ainda. Então, tudo bem, Rafa, você ter roubado o Pupil de mim. Porque se fosse comigo, eu acho que ele não existiria mais. Ela cuidou muito bem dele. Mas minha mãe me obrigou a dar o Pupil. Eu não queria dar o Pupil. Foi uma mágoa, assim, pra mim ter que dar o meu bichinho de pelúcia pra minha prima que tinha acabado de nascer. Mas ela cuidou bem melhor do que eu cuidaria. 9. O que você sempre pede no Starbucks? Eu sempre peço a coisa mais gorda que tiver de doce de leite. Eu não me importo assim com dieta, com coisa light. Quando eu tô no Starbucks, eu peço o café mais gordo com extra doce de leite o que tiver. Agora eles lançaram um que chama cappuccino doce de leite. É novo, eles lançaram. É cappuccino doce de leite e cappuccino pão de mel, se eu não me engano. E eu tomei o cappuccino doce de leite e é maravilhoso, assim. Eu espero que fique fixo, que seja para sempre, que não seja só uma edição limitada, porque eu adorei. Eu adoro tudo que tem doce de leite, então quando eu vou no Starbucks é só isso que eu peço. 10. Uma regra de beleza que você prega, mas não pratica. Eu acho que uma regra de beleza que eu prego e não pratico é passar protetor solar no corpo. Meu rosto é bem branco, vocês estão vendo, né? Dá pra ver pro vídeo. Porque eu passo muito protetor solar no rosto, mas eu esqueço aqui de passar nos braços. E quando eu tô na praia, eu passo meio que mais ou menos, assim, só pra não queimar, mas eu não passo no meu dia a dia. E como eu sou morena, eu queimo muito fácil, assim, eu pego cor muito fácil. Então, meu braço fica neguinho, assim, e meu rosto fica branco. E, tipo, eu acho que é uma regra que eu prego, porque eu sempre falo, ah, protetor solar, você não pode esquecer, mas eu esqueço de passar nos braços, porque eu não gosto daquela sensação grudante, sabe? Grudante. Grudenta que o produto deixa na pele. Já o do rosto eu passo direitinho, porque eles são mais sequinhos. Cadê? 11. Qual lado você fica no chuveiro? Eu achei essa pergunta, tipo, muito nada a ver. Eu fico do lado de dentro. Ué, tô tomando banho? Não sei. A Roana foi muito engraçada. Ela falou que ela fica rodando. Eu fico imaginando ela rodando, tipo, no banho, assim, rodando, rodando. Mas sei lá, eu acho que eu fico do lado de dentro do chuveiro. Poxa, tô tomando banho e fico lá do lado de dentro. 12. Você tem alguma habilidade estranha com o corpo? Eu sou bem elástica. Eu consigo colocar o pé na cabeça, assim, por trás. Não sei se eu vou conseguir fazer isso em vídeo agora, mas vou tentar pra vocês. Pior que eu tô de sapatilha, vai me sujar inteira. Não, não vai rolar. Mas eu vou colocar uma foto pra vocês verem. 13. Qual fast food que você sempre pede? Eu sempre como salada num restaurante que chama Viva. Que é tipo espoleto, sabe? Só que é de salada. Você escolhe o tipo de folha, pode ser mix de folha ou só alface, e você vai colocando ingredientes. E eu sempre coloco um monte de coisa: palmito, ervilha, azeitona, tomate, brócolis. Eu coloco fruta, eu coloco morango, eu coloco kiwi, eu coloco noz. Eu vou enfiando um monte de coisa. E esse é o meu fast food preferido, assim, dos últimos tempos. Mas eu já tive uma fase bem viciada, assim, em McDonald's. E eu pedia muito cheddar McMelt, que era maravilhoso. Aliás, ainda é maravilhoso, mas faz muito tempo que eu não como. Então, eu acho que seria essa salada do Viva. 14. Uma frase de exclamação que você sempre usa. Eu acho que quando alguém me conta alguma coisa assim, tipo, muito incrível, eu sempre falo, ah, mentira. Eu acho que mentira é muito meu, assim. Eu viro e falo, mentira, sabe? E a pessoa às vezes se sente ofendida. Não, tipo, é verdade. Daí eu falo, não, é meu. Assim, eu falo, mentira. Do mesmo jeito que eu falo, jura? E às vezes a pessoa fala, ué, sabe? E na verdade é só uma exclamação, não é que, tipo, tô duvidando da pessoa nem nada, mas eu acho que é mentira e jura. 15. Na hora de dormir, o que você realmente veste? Depende muito do dia. Assim, se eu estiver em casa, estiver tomando banho e tal, eu visto pijaminha mesmo, coloco. Tenho aqueles. É short doll, eu não gosto de camisola, porque você usa camisola pra dormir, você acorda, a camisola tá tudo enrolada aqui, assim, porque você vai se mexendo. Então eu gosto de dormir com shortinho e blusinha. Mas se eu estiver cansadona, assim, eu pego qualquer camiseta que eu vejo pela frente, visto e durmo, não tem problema nenhum. Então foram essas
15 perguntinhas. Eu espero muito, muito, muito que vocês tenham gostado da tag. Se vocês quiserem responder também, deixem uns links pra mim, pra eu poder dar risada também, porque é bem diferente essa tag, é bem divertida. Um beijão e até o próximo!